dia. Bom dia. Tem aqui a máquina da louça, tem aqui os armários de apoio à zona de comer. É o único ponto de luz no teto que temos nos apartamentos todos, é na zona de comer, fica aqui, depois a gente tem os. E isto são armários. Ele fez os malhetes todos, fez as coisas. Ele fez um móvel, uma marcenaria. Ele está levantado porque a admissão de ar, não sei se reparou, há um negativo aqui neste vintel de 10x10, okay. Traz ar para ali para aquele ponto central, que funciona como um governo, faz a admissão de ar à roupa de toda a ilha. E ali vai ter aqueles frigoríficos pré-gravados. Thank you.